Agora chegou a hora de encarar as ondas, as arrebentações para tentar chegar na areia. Dá pé! Pelé, dá pé aqui, hein? Tá certinho o remo. E aí? E agora? Meu Deus! Grande! Vai! Bora! Acelera pra não pegar ela de cara! Surfa, surfa! Surfa, surfa! Vocês viram como é que é?